Netão da Cachixola, do O2790, e fala: Valeu, galera. Gostaria de dicas para realizar um supino com 980 quilos de cada lado. Caralho, existe essa possibilidade? Ou ele é um gorila? Qual o nome dele? Netão da Cachixola. Netão da Netão da Cachixola. Cachixola. O Netão da Cachixola é um gorila. 900 de cada lado. Qual o teu máximo no supino, o cariado? É, eu pego 500 de cada lado. Caralho! 500. É, inclusive, na academia, lá onde eu treino, eu faço meus treinamentos. É o momento que eu vou fazer supino, a academia fecha, porque eu tenho que pegar as anilhas e, né, fazer uma composição das anilhas para poder fazer o levantamento ali dos 500 em cada lado. Caramba! E por conta disso também eu uso uma barra diferenciada, uma barra especial. Então, assim, ele quer pegar quanto? 900? É. Me procura, vamos fazer um projetinho, tu vai chegar lá nos 900. Assim, eu, Chega né? mais perto do microfone, Musli. Modéstia à parte aqui, eu não queria esculachar ele não, mas eu acho que ele tá sendo pretensioso, né? Ele não entende nada de musculação assim para falar que vai chegar e vai pegar 900 quilos no supino, né? Ele tá muito longe. O cariado é um profissional, É. entendeu? E quanto tempo eu demorei para chegar nesses 500 quilos? Quanto tempo, né? Quanto Vida eu estudei? inteira. Quanto eu tive noite sem dormir estudando? É mesmo. Quantas mulheres eu perdi na minha vida para poder chegar no shape que eu tô aqui? Agora eu pergunto para qual o nome dele, por favor? Netão da Cachola. Cachixola. Netão da Cachixola. Você faz algum exercício, Netão da Cachixola? Você sabe do que você está falando? Ele não vai ter como te responder, não. Tá, você É, faz né? pelo menos. Você já pulou pelo menos uma amarelinha na tua vida? Você Ó. já. Né, você já pelo menos brincou de piquetá, alguma coisa assim, Jogou porque. queimado. É, É. você provavelmente você nunca fez um exercício na tua vida, tá, cara? Então, um conselho que eu te dou. Comece pelo começo, tá? E eu Comece também. pelo começo, entre numa academia, tome vergonha nessa sua cara, Aí tá? depois sim já pode começar com E os. eu duvido que você vai aguentar a barra de 20 quilos, tá? Eu duvido. A barra só, sem peso. Netão da Cachixola, meu pau na sua berola. Você acabou de assistir um corte de PodTrash. Deixe o like e se inscreva no canal para não perder mais cortes como esse. E não deixe de visitar a nossa loja virtual www.hermesrenato.com.br.